Olá pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez ao meu canal. Hoje eu estou aqui de cara lavada, como vocês podem observar, porque eu venho falar de skincare. Na verdade, venho mostrar para vocês um produtinho que eu posso assim dizer, considero revolucionário, porque sinceramente falando, não sei como é que eu não descobri esse produto há bastante tempo. Eu estou a falar desse produtinho aqui que é o Essential Cleansing and Oil, ou seja, limpador à base de óleo. Eu adicionei ele na minha rotina praticamente 3 meses e eu fico a me perguntar como é que eu não tinha descoberto esse produto há bastante tempo. Por quê? Porque até então eu usava água micelar, o que dava super certo também para minha pele, mas eu sentia que esses produtos limpavam muito e deixavam minha pele super ressecada. Graças a Deus eu tenho uma pele que não tem tendência à acne, mas quando a limpeza é muito abrasiva, muito agressiva, eu acabo sentindo que a minha pele fica muito ressecada, consequentemente produz mais óleo e começam a surgir espinhas ou acne. Desde que eu substituí a água micelar pelo limpador à base de óleo, eu senti que a minha pele está mais aveludada, está mais jovial. Tanto é que eu consigo praticamente gravar um vídeo, consigo vir aqui mostrar a minha pele para vocês sem receio, porque eu sinto que a minha pele está muito, muito iluminada. Eu tô com as olheiras acentuadas porque esses dias eu não estou a dormir, estou viciada numa série, então eu passo praticamente a noite toda a assistir aquela série. Por essa razão é que eu tenho algumas olheiras acentuadas, mas em conclusão eu posso dizer que a minha pele está muito, muito, muito boa, muito bonita. E eu comecei a sentir diferença não só quando eu tenho ela assim, sem nada, sem maquiagem, mas também quando eu coloco maquiagem, é que as bases duram mais tempo, assentam melhor na minha pele, não ficou aquele aspecto de dificilmente a base craquela e fica assim com um aspecto muito bonito, muito aveludado. Então, existem várias marcas, algumas marcas brasileiras também começaram a produzir, mas eu uso aqui essa marca que é a The Skin House, é uma marca coreana, mas mais lá para o final do vídeo eu vou dar uma outra opção bem mais baratinha que também funciona, então assista o vídeo até o final. Como eu estava a dizer, existem várias marcas que fazem, vocês não precisam necessariamente se apegar à marca, mas o importante na verdade é o resultado do produto. Eu vou deixar aqui no link de descrição ou no box de informações algumas marcas que possivelmente já começaram a fazer esse tipo de produto aqui. Como é que eu adicionei? Como é que eu uso ele na minha rotina? Bem, normalmente eu prefiro usar ele de noite porque é normalmente à noite onde eu faço assim a minha rotina de skincare com um pouquinho de mais cuidado e onde eu aplico assim, onde faço mesmo aquele ritual. Desde que comecei a utilizar esse tipo de produto, eu senti que eu já não sinto a necessidade de usar algodão ou disquete de maquiante. Sinto que passei a economizar bastante as disquetes de maquiantes, porque antigamente eu usava por aí umas 5 só para retirar a maquiagem toda. Com esse limpador à base de óleo, eu só coloco aqui na mão, vou esfregando e vou passando assim em todo o rosto. Faz uma meleca, faz uma meleca. Se eu puder, eu vou colocar aqui um vídeo que é para poder ilustrar como é que eu faço, como é que eu utilizo, como é que eu aplico ele na minha rotina. Então, aplico nas mãos, vou esfregando por cima de toda a maquiagem. Depois de retirar assim o grosso, vamos assim dizer, toda a maquiagem, venho com o meu gelzinho de limpeza que eu já mostrei aqui várias vezes para vocês. E assim sucessivamente, vou seguindo a minha rotina de cuidados com a pele. Eu já não preciso necessariamente de disquetes de maquiantes ou algo parecido. Eu aconselho vocês fazerem esse processo na casa do banho, porque se fazerem no vosso quarto é bem possível que vocês vão fazer uma meleca. E aconselho a não usarem roupas brancas, há probabilidade grande de cair assim base na roupa ou algo parecido. Acho que essa é a única desvantagem que eu senti, faz mais sujeira, mas essa sujeira é nas mãos. E se você estiver na casa do banho, não tem tanto problema assim, só se você estiver num sítio assim que tem coisas brancas, tipo se a tua penteadeira for branca e a probabilidade de você manchar a tua penteadeira, porque as tuas mãos vão ficar cheias de base com produtos assim de maquiagem. Esse é o único problema. Mas fora isso, eu acho que ele só tem vantagens. O resultado, como vocês podem ver, este é praticamente o resultado da minha pele depois de usar este produto há praticamente 3 meses. Bem, o que eu senti, a diferença que eu senti é que depois de eu começar a usar esse tipo de limpador, comecei a economizar mais produto, assim, vamos assim dizer, mais hidratante, porque depois de lavar o rosto, eu já sinto a minha pele bem macia, bem aveludada, mas ao mesmo tempo bem limpa. Eu sinto assim a minha pele bem hidratada, porque é óleo, e óleo, qualquer óleo hidrata a nossa pele. E os dermatologistas recomendam mais a utilização do Cleansing Oil do que as águas micelares. Mas isso vai variar em função do tipo de pele. Eu acredito que dá para qualquer tipo de pele. A minha pele é mista oleosa, ou seja, aqui nessa parte aqui é normal e aqui na zona T é oleosa, mas deu super bem com a minha pele. Eu não posso dizer se quem tem a pele
pele oleosa, muito oleosa, vai ter o mesmo resultado. Mas eu acredito que quem tem a pele seca vai amar esse tipo de produto aqui, porque é óleo. E a nossa pele produz óleo de forma natural, então, e por essa razão, quando a gente aplica esse tipo de produto na pele, a absorção ou o casamento com a nossa pele é muito mais, vamos assim dizer, muito mais eficaz do que, por exemplo, as águas micelares, que normalmente às vezes chegam a limpar até demais a pele e consequentemente deixando ela ressecada. Com relação ao preço, o preço vai variar em função da marca, obviamente. Eu comprei esse produto aqui na Romênia, essa marca é coreana. Na altura paguei em torno de 80 reais, mas existem marcas mais baratinhas, mais acessíveis. Eu acredito que a Ruby Rose ou a... se eu não tiver erro, a Ruby Rose ou a Vult, mas é só vocês darem uma pesquisadinha aqui mesmo no YouTube, vocês conseguem encontrar outras resenhas de bloggers ou digital influencers, youtubers a falarem sobre este produto aqui. Então, essa é basicamente a minha experiência com este produto. Como eu prometi para vocês, trouxe também para o vídeo uma opção mais baratinha que também funciona, e que é o óleo de coco. Quando eu não tiver a possibilidade de comprar este produto aqui, eu vou recorrer ao óleo de coco, porque testei as duas opções e me pareceram muito, muito, muito similares. Tem praticamente o mesmo conceito, que é a utilização de óleo para fazer a limpeza. Então, para quem não tem a possibilidade, por exemplo, de comprar o cleansing oil, pode usar o óleo de coco, que funciona super bem. E diferente do cleansing, o óleo de coco você pode usar para o cabelo, para o lábio, para a pele, para o corpo, enfim. Então é isso, pessoal. Esta foi a minha experiência com esse produtinho revolucionário para o skincare. Digam-me nos comentários se vocês já utilizaram esse tipo de produto, se têm curiosidade de testar, para saber como é que funciona com a vossa pele, se já utilizaram, se vocês recomendariam ou não. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Eu prometo voltar numa próxima oportunidade com mais um vídeo. Beijinhos no coração. Tchau, tchau.